Mais uma grande salva de palmas, senhoras e senhores. Obrigado a todos e a todas. É o início do desfile cívico de 7 de setembro em Caxias. É um momento histórico, um momento de resgate. A banda marcial Euterpe Carimã, constituída por estudantes caxienses das escolas públicas municipais, ex-alunos, professores de música, monitores de fanfarras do programa Novo Mais Educação, amantes da música, regidos pelo professor Manuel Carvalho Neto, professor de música, neto de Manuel Carvalho, grande músico da banda Lira Municipal na década dos anos 50. Pode tirar a foto, não, obrigado. Atirei, vai. Atirei,